Meninas, vamos terminar nosso lindo barrado. Vamos fazer terminar nosso barrado que nós começamos. Vamos terminar o nosso botão. E na próximo barrado que nós fizer, a próxima aula, eu quero fazer só das flores, tá bom? Essa aqui é uma rosa, ó. Tá bom? Aí eu ensino vocês a fazerem a rosa. Mas o mesmo jeito que começa aqui, a rosa, tudo igual, tá bom? Então, vamos lá. Vamos fazer a nossa primeira. Uma, duas, três, quarta. Nossa quarta pétala, né? Que nós estava no outro vídeo. Com ponto baixo. Aí, nós viemos com ponto baixíssimo. E o que, que nós vamos fazer agora? Então, meninas, nós vamos vir aqui agora fazer uma correntinha, né? Ó. Uma correntinha. E vamos vir aqui, ó. No meinho aqui, ó, da nossa pétala de baixo aqui, ó, bem no meinho aqui, nesses três pontinhos aqui que nós temos nove, daí, bem no meio dos três aqui, ó, nós vamos puxar e prender com ponto baixíssimo, tá bom? Ó, fizemos uma correntinha. Então, tá feita a nossa quarta pétala. A nossa quinta pétala, que nós vamos fazer, ó. Nós estamos agora aqui, ó, na nossa, ó, nossas carreirinhas aqui. Nós temos que, ó, uma, duas, três. Nós estamos trabalhando na nossa terceira carreirinha ali, na nossa quarta pétala. Vamos fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Nós vamos voltar para trás agora, ó. Aqui nós estamos indo para frente, nós estamos voltando para trás. Nós vamos passar o nosso azul, deixar para trás o nosso aqui, ó, o nosso fio branco e vamos vir aqui, ó, nessa direção aqui da nossa pétala que nós fizemos antes. Aqui é a nossa pétala, então nós vamos subir, subir, subir e vamos vir aqui, ó, na nossa penúltima carreira branca aqui que nós fizemos, tá? É nessa carreira aqui que nós vamos subir agora. E vamos fazer três correntinhas. E vamos colocar aqui dentro, ó, três pontos altos, contando com a nossa correntinha, né? Aí, na próxima, aqui, ó, mais três pontos altos, tá? Ó, mais três pontos altos. E na próxima, nós vamos colocar mais três pontos altos, tá, meninas? Ó, três pontos altos. Total é nove pontos altos. Subem com três correntinhas. E cada ponto alto de vocês, vocês colocam dois pontos altos junto, tá? E o total nós temos que ficar com 18 pontos altos, tá? Então, termina essa carreirinha aqui e não fazem mais nada, que eu já volto com vocês. Ó, meninas, fizemos aqui, ó, o que que eles vão fazer agora? Nós não vamos voltar, nós vamos vir aqui, ó, da nossa quarta pétala aqui, ó, aqui no meinho, ó, dela, ó, aonde que fica aqui, onde nós começamos ela, ó, tá? Nós vamos colocar aqui. Um ponto baixíssimo, tá? Vira ela, aí vocês voltam agora fazendo o meio ponto de vocês, tá bom? Ó, vamos colocando o meio ponto nosso, ó, tá bom, meninas? E vão fazendo o meio ponto de vocês até chegarem aqui, tá? Então, terminemos a nossa pétala, o que nós vamos fazer? Vamos botar aqui, ó, uma correntinha, tá? Vamos agora passar aqui no pezinho aqui, ó, da nossa pétala aqui, ó. Vocês estão enxergando, ó, uma correntinha. E aqui no pezinho dela, ó, tá? Aqui, ó. Nós vamos prender com ponto baixíssimo, tá? Ó, prendemos com um ponto baixíssimo, tá ficando assim, ó. O nosso botão, tá, meninas? Agora, o que nós vamos fazer? Uma correntinha,
Vamos subir aqui, ó, na azul nossa, ó, bem retinho aqui no nosso azul aqui, ó, com ponto baixíssimo, tá? E o que que nós vamos fazer agora? Vamos fazer mais 5 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Quem tem outro ponto mais apertado, pode fazer 6 correntinhas, tá, meninas? Ó, 6 correntinhas. Quem tem um ponto mais apertado, mais 5, tá excelente. Aqui no pezinho dela, aqui, ó, nessa que nós fizemos, estamos voltando pra trás agora, ó. Nesse pezinho aqui, ó, que vocês estão vendo, aqui do ladinho dele, ó, nós vamos pregar agora, tá, meninas? Com um ponto baixíssimo, tá? Ó, prendi e nós vamos subir 3 correntinhas e fazer as nossas pétalas, tá? Os nossos pontos altos, desculpa. Nossos 3 pontos altos. Nós temos que fazer aqui os nossos nove pontos altos aqui, tá? Então, cada argolinha aqui dos nossos pontos altos, nós temos que fazer 3 pontos altos, tá? Ó, e na próxima, aqui, ó, que ela tá, ó, nós vamos pegar mais 3 pontos altos, tá? Ó. Fizemos nossos 3 pontos altos. Essa é a nossa última pétala, tá? Vocês estão vendo que nós estamos sempre subindo as careirinhas aqui do nosso círculo que nós fizemos, né? Ó, estamos com as 9. Então, nós vamos subir com 3 correntinhas e cada ponto alto, vocês colocam 2 pontos altos, tá? Ó, 2 pontos altos, cada correntinha. Cada correntinha, 2 pontos altos, tá? Termino esses pontos altos de vocês que eu já volto. Ó, meninas, terminei a nossa pétala aqui, ó, que nós vamos fazer aqui, ó, voltar pra trás nessa pétala que nós fizemos, a outra aqui, ó, aqui no comecinho dela, ó, tá? Ó, aqui no começo dela, bem no comecinho do pezinho dela ali, ó. Vamos fazer um ponto baixíssimo, ó. E daí, nós vamos caminhar ela com pontos baixos de volta, né? Indo pra frente agora, ó. Tá? Daí, a gente vai andar pra frente. Vamos andar, andar. Essa é a nossa última pétala, tá? São 6 pétalas, tá, meninas? Eu não sei se eu consegui explicar bem pra vocês, se vocês conseguiram pegar. Mas assim, ó, não fazem essa flor sem a marcação com a linha, ou se alguém, se vocês têm a marcaçãozinha de vocês de prenderem, tá? Porque se vocês tentarem fazer sem a marcação, não vai dar certo. Terminou aqui, ó, vocês vêm aqui pra azul, ó. Ó. Nós estamos aqui, ó, que engatar, fazer nossa pétala aqui, deitadinha aqui, ó. Aí, vocês vêm aqui pra frente, ó, acham um lugarzinho de pronto que vocês acham melhor pra engatar o fio de vocês. E vocês puxem ele. Ó, um pouquinho ali pra frente da azul aqui, ó, passa azul aqui, ó. Pode ser um pontinho pra frente da azul ali, ó. E aqui tá feito a. Aí vocês ajeitam ela, ó. O botãozinho aqui, ó. Ó. Ajeitem ela aqui, ó. Ficou o nosso botão, ó. Ó, se ajeitou aqui, ó, tá? Aí vocês já dão uma ajeitadinha nela aqui, nossas pétalas aqui, ó. Essa pétala vem pra cá, ó. Tá? Quem quiser dar um pinguinho de cola nas pétalas, pode dar. Mas não é necessário, tá bom, ó, meninas? Tá bom, ó. Ela fica deitadinha, tá? Essa é o nosso botãozinho. Então, eu vou ensinar vocês agora a fazer essa parte aqui do nosso bico, tá bom? Esse daqui, tá? Já volto com vocês. Então, vamos lá.
Aqui tá o botão nosso, né? E o que nós vamos fazer? Aqui, ó, é o fio que nós terminamos a nossa argolinha, a nosso círculo aqui que nós fizemos de pontos altos, né? Então, nós vamos vir aqui, ó, aqui pra frente. Cheguemos no nosso azul, né? Cheguemos no nosso azul, nós vamos virar nosso trabalho, tá? Viremos o nosso trabalho, tá aqui, o fiozinho azul. Aí, o que vocês vão fazer? Dá uma laçada na agulha, na sua agulha, né? Ó, aqui tá ele, então, aqui tá ele ao meio. Aqui do ladinho dele, deixamos um espaço, e no próximo aqui, ó, nós vamos pegar ele, ó. Nós pegamos ele, aqui. Nós vamos subir com 9 correntinhas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Subindo com as 9 correntinhas, o que nós vamos fazer? Deixar ele no meio, vir mais uma e mais uma, ó, tá? Então, nós vamos contar o quê? Com essa que nós fizemos, uma, duas, três, quatro, cinco. No quinto, nós pegamos aqui, tá? Ó. Pegamos aqui com ponto baixíssimo e subimos, tá, meninas? Fizemos dois pontos baixos. Três correntinhas. Aí, viemos aqui, vamos fazer com ponto baixinho. O nosso picou com ponto baixíssimo, tá? Três pontos baixos. O nosso picou com três correntinhas. E o nosso ponto baixíssimo, ó, tá? E mais três pontos baixos, tá? Ó, três pontos baixos, tá bom? E o nosso ponto baixíssimo que vemos aqui, e nós vamos pegar ele com ponto baixíssimo. E dois pontos baixos. Chegando aqui embaixo, ó, onde que nós comecemos, vocês pregam aqui no mesmo ponto, no mesmo lugarzinho, com ponto baixo, tá bom? Ó, vai ficar assim, tá? Quem quiser tirar esse fiozinho aqui, ó, já podem tirar. Ó, tá? O que que nós vamos fazer? Esse fio aqui, quem que tá trabalhando com a linha seda, pode queimar ele, tá? Eu vou queimar ele depois. Começou, ó, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora, vamos precisar de 10 correntinhas. Vira o trabalho. Aqui no meio dos nossos três pontos baixos que nós fizemos, nós vamos pregar aqui, ó. E mais 10 correntinhas, tá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui no meio dos nossos pontos baixos, aqui, ó, nós vamos pregar, tá? E vamos subir com mais 10 correntinhas, tá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui que nós pregamos, ó, no pezinho que nós pregamos nosso ponto, nós vamos fazer terminar com ponto baixíssimo. Vira o trabalho, tá? Ó. Nós vamos fazer o quê? Um ponto baixo. E dois meio ponto, dois meio ponto, tá, meninas? Ó, dois meio ponto. Desculpe que essa linha aqui é um pouquinho ruim de trabalhar com ela. Dois meio pontos. Agora é 10 pontos altos, tá? Um, dois, três, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 pontos altos, dois meio ponto. E um ponto baixo.
Ó, um ponto baixo, dois meio ponto e 10 pontos altos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Dois meio ponto. Mais um meio ponto, que são dois, e um ponto baixo, tá? Daí, aqui, vocês vão fazer o quê? Mesma coisa, repetição, tá? Ó, dois meio ponto e os 10 pontos altos aqui, tá? Coloquem os 10 pontos altos de vocês ali. Feitos os 10 pontos altos, duas laçada na agulha, é uma laçada na agulha, dois meios pontos, desculpa, tá, meninas? E um ponto baixo. Gente, eu sou aqui do sul, tá um frio, deu geada, tá horrível. Vocês já sabem, eu sou gaúcha, né? Vindo aqui, ó, no mesmo ponto nosso, vamos botar o ponto baixo, ó. Agora, o que nós vamos fazer? Vamos fazer ponto abaixo. Ponto baixo, ponto baixo. Agora, nós vamos caminhar nos pontos baixos até chegar no nosso próximo fio, tá bom, meninas? Ó, ponto baixo, estamos caminhando, né? Ó, estamos chegando naquele fiozinho nosso lá que nós puxamos detrás do nosso círculo, tá? Ó. Ó, aqui tá ele, ó, tá? Nós vamos passar ele agora, tá, meninas? Ó, aqui tá ele, né? Ó, cuidem pra não pegar o fiozinho junto ali, ó, porque nós temos que tirar ele depois daqui, tá? Então, botam ele pro ladinho ali, ó, e fazem o ponto baixo de vocês, ó, tá? Daí, ele tá ao meio, então, nós vamos precisar de mais um e mais um, tá? Ó, tá? Aqui tá ele, depois nós temos que tirar ele, tá bom? Ele dali. Vira o trabalho. O que que nós vamos fazer? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Uma, duas, três com ele aqui, quatro e no cinco vai daqui, ó, né? Ó, com ponto baixíssimo aqui, ó, tá? Então, aqui nós fizemos a nossa argolinha de 9 correntinhas. Eu não lembro se eu disse 10 correntinhos ou 9 pra vocês, ó. Eu tô tirando ele aqui, ó, tá? Ó, tirei. Que ele é a nossa marcação aqui, que nós não vamos precisar dele, tá? Fizemos o nosso ponto baixíssimo. Vamos virar nosso trabalho. Vamos colocar. É sempre 9 correntinhas essa daqui, tá, meninas? Dois ponto baixo. 3 correntinhas. O nosso picô. Mais 3 ponto baixo, sendo que o nosso picô é o ponto baixíssimo, tá? Nós temos que fazer 3 pontos baixos que nós coloquemos ali, 3 correntinhas, fizemos assim, ó, puxemos aqui, ó, ele direto com o nosso ponto baixíssimo, ó. Porque ele tem que ficar bem pontudinho aqui pra ficar bonito, tá? Um, dois, três. Juscelene Jung, JJ Artesanato. Não deixam de se inscreverem, tá, meninas? Ó, ponto baixíssimo. Dois pontos baixos. Vem aqui, ó, lá. No que nós começamos ali, engatamos ali.
Agora, nós subimos com 10 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vira o trabalho e botamos aqui. É que nem o outro que nós fizemos lá, né? 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No meinho deles, né? Aqui nós colocamos nossas correntinhas. E 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Vem aqui no pezinho, ó, que nós começamos com ponto baixíssimo, puxa e vira o trabalho. Agora é um ponto baixo, dois meio ponto, 10 pontos altos, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Dois meio ponto, ó, e um ponto baixo, né? Aqui, ó. Deu certo, e um ponto baixo, tá? Agora, vocês fazem de vocês até chegar aqui com ponto baixíssimo, tá? Ó, meninas, chegamos aqui agora no ponto baixíssimo nosso aqui, ó. Engatamos ali e vamos caminhar de novo, ó, com ponto baixo até no nosso fio azul agora, ó. Por isso que vocês não podem, tem que ser com a marcação de vocês, que daí fecha certinho, sabe, os pontos. Se vocês tirarem ele antes, eu já tentei fazer esse daqui sem marcação, não deu certo, tá? Eu faço com a marcação, ó. Ó, tá aqui o fiozinho aqui, ó. Então, daqui, ó, o que nós vamos fazer? Nós vamos precisar fazer cinco pontos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, né? Contando com esse nosso aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Contando com o nosso ponto que nós estamos aqui, ó. Que eu parei, né? Que tá o meio. Tem um aqui que eu não fiz o ponto baixo com esse daqui. Aí, vocês podem tirar o fiozinho de vocês, se vocês quiserem, para não estrovar. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, ó. Chegamos aqui. Nove correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vira o trabalho de vocês. Um, dois, três, quatro, cinco. Contemos assim, ó. De ré, vira o trabalho de vocês. Dois ponto baixo, o nosso picô de três, com ponto baixíssimo, nós puxemos, e vamos fazer mais três pontos baixos, né? O nosso picô de três correntinhas, ponto baixíssimo, e o nosso três ponto baixo. Dois, três, ó, tá bom? E um, dois pontos baixos, tá bom, meninas? E voltei uma linha que nós começamos, pegamos no pezinho e puxamos com ponto baixíssimo, ó. Tá aqui ele ficando o nosso trabalho. Agora, vocês sobem com 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vira o trabalho de vocês e pega aqui no meinho dos três pontos altos, né? Ó, pegamos aqui e fizemos um ponto baixo. Sobem com 10 correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10. Viemos aqui, ó, no ponto baixo nosso, bem do meinho, e vamos puxar com ponto baixo, né? Puxemos. Mais 10. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tá alinhando minha linha aqui, gente. Seis,
7, 8, 9, 10. Vemos aqui embaixo, no pezinho aqui, ó, e com ponto baixíssimo, nós prendemos ali também, né? Vira o trabalho de vocês. O que que seria? Um ponto baixo, ó, um ponto baixo, dois meio ponto, dois meio ponto e 10 pontos altos, né? Quando termina os 10 pontos baixos, dois meios pontos e um ponto baixo. Acho que vocês já pegaram, então vocês fazem o trabalho de vocês. Ó, meninas, fizeram a parte de vocês. Ó, como é que ele ficou, ó, tá? Ó, o nosso botãozinho aqui, ó, que porque eu tava ocupando, ele ficou desajeitadinho, mas tá aqui, ó, tá? Terminando aqui, o que nós vamos fazer? Nós vamos caminhar, caminhar. Ó, vocês vêm com ponto baixíssimo, ó, todo ele, tá? Vem com ponto baixo, ó, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, tá? Ponto baixo, até chegar aqui, ó, com ponto baixo, até chegar aqui, ó, engatem aqui. Puxem o fiozinho de vocês, cortem, que daí tá pronto a parte de vocês, tá? É assim que você faz. Agora eu vou ensinar vocês como é que se engata ele. Vou ensinar vocês como é que engata, o que vocês vão fazer. Fizemos uma argola, preenchemos na argola do meio dos nossos 10 pontos altos, vamos vir com ponto baixo. Dois meio ponto e vamos contar um, dois, três, quatro e no cinco demos só uma puxadinha aqui. Aí vocês veem no próximo que vocês fizeram, ó. Eu vou engatar nesse daqui, tá, meninas? Ó, vem aqui, ó, no fio de vocês, aqui, ó. Bem no meinho dela aqui, ó, vocês contam bem no cinco aqui, ó. Vem aqui, ó. Botem aqui. E puxem. E terminem de fazer mais cinco agora. Pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Dois meio ponto e um ponto baixo, vai para próxima, né? Ó, ele fica até bom aqui que eu coloquei aqui para vocês verem, ó. Esse aqui é um branco com dourado, e esse aqui é o branco puro meu, tá? Ó, olha aqui, ó, ele vai ficar engatadinho assim, tá? E daí o que que vocês veem? Aí vocês fazem essa normal. Venho com ponto baixíssimo aqui, prendem e vem com ponto baixo até eu chegar aqui no próximo e cortem o fio, tá pronto o trabalho de vocês, tá? Ó, ele vai ficar engatado assim. Com a linha princesa grossa, nós precisamos de cinco desses aqui, tá? Três, desculpa, tá, meninas? Com a linha princesa, nós precisamos de três. Com a Camila 1000 ou a Cleia 1000, que é a linha mais fina, nós precisamos de 5, tá bom? Então, eu vou agora ensinar o próximo passo para vocês, tá? Ó, meninas, eu vou agora terminar de explicar para vocês. Só vou mudar a flor, mas a mesmo jeito, a mesma quantia de pontos que tá aqui, ó, é o ponto que tá aqui, tá? A mesma quantia. Vocês engatando a parte de vocês, porque tiver tudo engatadinho ali o trabalho de vocês, vamos virar ele no avesso, tá? Como eu expliquei, o que que pontos tem aqui, tem de pontos aqui, ó, tá? Ele não vai mudar nada o que que nós vamos fazer. Viremos o trabalho nosso aqui, ó,
Não nessa pétala aqui, aqui assim, ó. Vocês prendem ele com ponto baixíssimo, tá? Fazem o nozinho inicial ali, ó. E vocês prendem ele ali, tá? Prendendo, vocês sobem com 13 correntinhas pra cima, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ó. Tá bom, ó? Prende com um ponto baixíssimo aqui, ó. Naquela pétala ali. Aí, vocês vêm aqui, aqui no... Fazem a direção assim, ó. Controlem ali, ó. Ó. Tá aqui, ó. Quase no meio aqui, ó. Vocês prendem com ponto baixo. O que nós vamos fazer agora? 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chegamos aqui, ó. No nosso fio que nós terminamos o nosso círculo, tá? Então, nós vamos contar ele no meio. 1, 2, 3. Ele aqui no meio, vem pra cá. Ó. E vocês fazem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá bom? Vou fazer mais 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, vocês vêm aqui, ó, controlem o meinho aqui, mais ou menos, ó. Engatem com ponto baixo, tá bom? Ó, eu já venho explicar o resto pra vocês. Tá. Catemos ali, então, vamos fazer 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fizemos nossas 7 correntinhas. Agora, aqui, assim, ó. Nós vamos dar 5 laçadas na agulha. 1, 2, 3, 4, 5. Vemos aqui, ó. Aqui que nós engatemos. E vamos fazer o quê? Vamos tirar 2... Vamos tirar 2, 2, 2, 2 e 2, ó. Tá bom? Agora, nós vamos fazer 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos vir aqui, ó, nosso meinho. 1, 2, 3, contando. E vamos fazer 7 pontos baixos, né? Tudo de 7 para nós não se perdermos. 2, 3, 4, 5, 6, ó, pra ficar a mesma coisa. E no 7 aqui. Agora, vocês fazem a correntinha de vocês, 7 correntinhas, engatem aqui. Vocês prenderam 7 aqui, né? Então, vou fazer 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ó. Ali que vocês prenderam, né? Então, aqui, ó, 5 laçadas na agulha. 1, 2, 3, 4, 5, ó. 1, 2, 3, faltou uma ainda aqui, tá, meninas, ó? Tô com as minhas 5 laçadinhas na agulha, tá? Daí, eu vou vir aqui no pezinho. E vou tirar 2, 2, 2, vou tirar essas 2 aqui e me restam 2.
E uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, tá? Ó, vou passar aqui, ó, pra próxima aqui, ó, com ponto baixo. Fiz meu ponto baixo em uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou vir aqui, ó, aonde que tá meu fio aqui, conto aqui, prendo aqui, tá? Com ponto baixo. Deixo o fiozinho de vocês lá no meinho. Daí, nós fizemos sete pontos baixos, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos baixos. Vamos vir um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos vir aqui, ó, regular aqui e fazer mais sete pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Cinco laçadas na agulha. Uma, duas, três, quatro, cinco. E vamos vir aqui, ó. E vamos fazer o quê? Vamos subir tirando dois em dois, que nem nós fizemos lá, ó. Dois, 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 dois e dois. Sobem três correntinhas. Agora, nós vamos trabalhar de frente, ó. Nós engatamos eles, tá? Nós vamos subir agora aqui, ó. Cada correntinhas que nós colocamos aqui, ó, nós vamos agora botar ponto alto sobre ponto alto, ó. Cada correntinha vai ponto alto sobre ponto alto. Eu tô com uma gatinha aqui mexendo na minha linha, meninas. Ó, ponto alto sobre ponto alto. Cada correntinha que nós colocamos ali, ó, é ponto alto, ó. Tá? Cada correntinha vai o ponto alto, ó, meninas. Ponto alto. Ponto alto. Ponto alto. Ó. Ponto alto. Ponto alto e ponto alto. Cada correntinha tem que ter o seu ponto alto, tá? Ó, chegamos aqui, é ponto alto, tá? Viemos aqui, ponto alto, ponto alto. Ó, cada correntinha é o nosso ponto alto. Ponto alto. Ponto alto. Ponto alto. Ponto alto. Ponto alto. Ó. Chegamos aqui, ó, meninas. Nós vamos fazer sete pontos altos. Cada ponto baixo, o nosso ponto alto, ó. Tá? Cada ponto baixo aqui no que nós fizemos, botemos pontos altos. Tá bom? Aí, nós viemos aqui, ó, ponto alto, ponto alto, ponto alto, ponto alto, ó. Cada correntinha vai o ponto alto, tá?
cada correntinha vai o ponto alto de vocês. A minha linha aqui é um pouquinho ruim de trabalhar com ela, porque é a linha princesa, vocês sabem como é que é, ó. Chegamos aqui no nosso engate, vocês fazem o ponto alto de vocês, tá? Ó, e aqui vocês seguem, ó, ponto alto, chega aqui, fazem ponto alto, correntinha, ponto alto, chega aqui, ponto alto. E a quantia de pontos altos que tem aqui, ó, temos, contando com a correntinha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vocês terminem aqui, ó. Tá bom? A quantia que tem aqui, vocês coloquem aqui, ó. Quando a próxima aula nosso vai ser o nosso trabalho nessa parte aqui, tá bom? Muito obrigada a todos, Juscelene Jung, JJ Artesanato. Até o próximo vídeo. Beijo pra vocês. Muito obrigada a todos. Se inscreva no meu canal.